Che, que tal? hoje no matiques nós vamos falar um pouco sobre a história do Rio Grande, da cultura, da parte musical, da parte de cinema, porque simplesmente nós vamos conversar aqui com o filho do homem, com o filho do cara, é, que leva o nome dele também, né, che? Teixeirinha Filho. Mas que barbaridade. Mas que tal, guri? E... Que prazer estar aqui ah, contigo. Eixe. Uma honra. Tu é do mate. Tu toma mate, claro. Mas claro. claro é que <laughs> frequência que tu toma todo dia, de manhã, de tarde. De mano. manhã, um mate com a patroa, junto com Opa. ela. Antes, antes de sair para o trabalho, a gente... Toma uns três, quatro mates aí. Mas não me vem com cuia de porcelana, né? Não. Ai, não, não, tá não. Nessa Ai, não, não. Não, não, não. Até morei em apartamento, mas, mas, não, vai, mas não, não entrei lá. nessas, ah, tá nessas pegadas. Eu, <laughs> livre, já pensou? Bah. Filho do Teixeirinha. Do, apesar de que o Teixeirinha não era assim um bagual, gaudério, nativista. Ele era mais urbano também. Ele tinha uma pegada mais popular, né, Gê? Exatamente. Ele tipo, não era assim aquele galdeirão, aquela coisa né do. do, do do CTG, certo. Aquela, apesar de que ele usava bombaixa também. Claro. Bombaixa. Mas ele, assim, ó, na, naquele tempo uh, do meu pai, não tinha essa popularidade que a gente tem hoje, né? Tomar chimarrão. O chimarrão foi instituído aqui a partir dos festivais de música. Ah, entendi. Pode ver que o Porto é Alegre, Porto Alegrense, quem tomava chimarrão era velho no meu tempo, né? Que vinha do interior é. e tinha um hábito. É. Depois os jovens, che, Começaram com o crescimento dos festivais, tá? da de... Califórnia de 74, 72, Isso, é. ali, né, che? Os anos 80 começou a bombar, veio pulperia. Veio desgarrados, veio esses. Exatamente. E aí o jovem porto Alegre se começou a tomar mate. É. Que bacana. sai na redenção para tomar e mate. Tu é de onde? Tu é natural de onde? De eu, porto eu sou nascido em Taquara. Opa. E naquela época, meu pai trabalhava no Dyer. Então, ele. Uh, com, Ou ele, assim o Teixeirinha trabalhava no Dyer? Trabalhou no Dyer, cinco anos no que Dyer. O que ele fazia no Dyer? Ele era. Ele, ele pilotava uma torna-pouca. Não me pergunta como é que funciona essa porqueira. Eu sei que aprendi há pouco tempo que entrava areia pela frente e ele ia espalhando areia por trás. Ah, e, deixava, era... e depois e... ia aquele rolo lá para planear. Ah, pra... ele trabalhava na estrada, assim, pavimentando estrada. estrada. Essa estrada, a RS20, aqui entre Taquara e Porto Alegre, sim. foi onde ele começou. Pode Inclusive, é, ele e, e tem uma placa, eu não trouxe aqui, eu tenho ela aqui no celular, uma foto que eu tirei. Numa placa próximo à Taquara, está escrito assim, ó: Estrada pavimentada por Teixeira. Estrada Teixeirinha é o nome dele. Que dessa. bacana. É, Mas é ele, de... ele é de onde? Todo mundo fala, che. Eu pergunto no show, inclusive, né, che? De onde que é o Teixeirinha? E aí todo mundo fala que ele era de Passo Fundo. <laughs> não. Mas era, não é, né, che? Não é, não é. O pai nasceu em Rolante, né? Rolante é aqui, perto de. Taquara mesmo, perto Ai, da minha terra. Batido. 20 quilômetros depois de Taquara, para ah, é o lado litoral. E falo que ele é de Passo Fundo, inclusive. Tem uma estátua lá em Passo Fundo. Sim. Por a entrada da cidade lá na, na Brasil Oeste, lá quando a gente chega. Claro tem a estátua do Teixeirinho. exato, né? é verdade. lá perto do shopping Bela Tita em Passo Fundo, porque ali naquele shopping. Ah ele é, tem... na estrada é, no início da, da Avenida é a é uma a avenida é uma, Brasil, uma caravela que tem, tem uma caravela, exato. Sim, é. É e bem... Depois no meio da tem a estátua do Teixeirinho. isso, muito bonita por sinal, com é. aquele violãozinho clássico dele, né? é verdade. E vem cá e aí fala que ele é de Passo Fundo, por quê? Porque ele depois com o tempo ele foi morar em Passo Fundo. Porque quando ele saiu do Dyer, uhum. ele foi, pra, a, foi trabalhar na carreira como artista e tal. E daí começou a, a trabalhar nas emissoras de rádio. Daí ele pegou uma rede de emissora de rádio, que era. Ah, agora não lembro direito. Reuni, emissoras reunidas. Uhum. E daí, enfim. Balvé, que era aquele que foi diretor do Internacional. Sim, Arnaldo Balvé. Esse. Era o dono dessa rede de emissoras. E ele tinha que cumprir um período em cada cidade onde tinha essa rede de rádios. Daí ele teve um passo fundo e gostou demais dessa. E ali surgiu a música Me Pri. Aí ele fez a música. Me perguntar se eu sou. <laughs> Como é? Me está Dá na cara, cara, repare o meu jeito. Sou do Rio Grande, lá de Passo Fundo. Trato todo mundo com maior respeito. Ah, pare um pouquinho, aí eu já tô. Eu cantou diferente. Eu digo assim: eu sou gaúcho lá de Passo Fundo. É, eu sou. Eu sou, sou do Rio Grande, lá de sou Passo Sou do Rio Grande, lá de Passo Fundo. Pode ser. Esse é o é. certo. É. Vai, eu tô cantando. Oh, <coughs> eu, deixa eu chamar o Licurgo aqui. O Licurgo, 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 Licur, vem cá. Licurgo, <coughs> <Cungô. risos> faz o favor. Licou que tava louco pra tentar. Olha ele, olha ele. Ah, lá vem ele com o <laughs> selfie que... dele de novo. Tirar uma Meu uma Deus do céu. Ele tem que tirar uma <laughs> selfie, né, Xê? Isso aí, rapaz, ele é louco pro selfie. Você vai na academia, ô Teixeirinha, ele vai na academia, rapaz, só pra tirar selfie. Só pra tirar selfie? Só, só pra tirar selfie. Pra tirar mas selfie. tu tira com as gurias também <laughs> ou só. Que guria, o quê, rapaz? É ele mesmo? tenta tirar com as gurias, mas as gurias. É. Isso é aí, mesmo? as gurias não, ele tem dificuldade, ah. viu, Xê? Ele, mas ele tá solteiro por opção. Por opção. Por opção das é. gurias que não querem ficar com ele. Mas que, oh, para, mas porque, que barba. Tchê, tu me botou na letra que eu sou gaúcho lá de Passo Fundo e trato todo mundo com o maior, maior... respeito. Maior respeito. Mas é, eu sou do Rio Grande... Sou do Rio Grande lá de Passo Fundo. Então Também. tu anota depois direitinho pra nós cantar certo, pelo amor de Deus. Que eu Não. nem me lembro bem direito agora que eu me perdi aqui. Será que é eu sou gaúcho lá de Passo Fundo ou eu sou, do... Eu sou, sou do Rio Grande? Tá, lá... então tu aí que tá aí em casa assistindo, procura lá no Google pra ver <laughs> se é, eu sou gaúcho lá de Passo Fundo ou sou do Rio Grande lá de Passo Fundo. E trato todo mundo com o maior respeito ou com muito respeito. Que que é? Pois é, é, é ah, tem, tem coisas... do que der, pronto. É, porque na verdade eu cantei de um jeito, canto até hoje uhum. de um jeito lá, né? Mas na época que o meu pai gravou essa música, ele, ele ainda ainda é meio tosco, né? Ele foi melhorando as, a a conduta dele com o tempo. Mas ele dizia não dizia revólver, ele dizia revólver. No revólver fala, no revolve é, meu revólver fala. Revolve fala. Né? Revolve, Depois sim ele e ele andava armado, porque eu me lembro dele armado. Eu me lembro dele. De cachê, ele é de Rolante, então derrulante. terra das cuca. É terra das cuca. Que é, é verdade. é verdade. É verdade. Mas olha, e ele perdeu a mãe, o pai, muito cedo, né, Tem Sim. umas histórias assim que ele, ele foi o órfão dele. Com, o pai morreu, o, o meu avô morreu quando ele tinha 5 anos, então, é é claro. né, <laughs> anos. anos de idade. Então, tu não conheceu o teu avô? Não. É lógico, claro. Dedução, né, Lilo? Ele tava com 5 anos. com 5 anos de idade eu conheci o avô. Mas, em compensação, a tua avó <laughs> também não viu. Não vi também. Não conheci Por também. Quantos anos? Ela, o pai tinha 9 anos. A música Coração de Luto. É que verdade? É verdadeira. Sério, xe? É aquilo ali é uma história verdadeira. Ele. Ela morreu. Bom, depois nós vamos falar dessa história aí, cheio. Essa Sim. história é bacana. Depois vamos entrar hein? nesse Virou filme, inclusive. Virou xe. filme. E se, foi, a música é Coração de Luto? Coração né? de Luto. Foi um, foi um sucesso louco, né? É, ela, ela foi uma música até assim, muito. O pessoal lá do centro do país chamava de churrasquinho de mãe. E, e ele não gostava. É verdade. Ué, go... Mas depois vamos falar, primeiro vamos falar da vida lá, das coisinhas e tal, né? Ele daí, meio órfão e de tal, saiu pelo mundo, trabalhou no Dyer. É. E depois você foi mundo, mundão fora. E, e é? no, no, quando ele tava no Dyer... E daí ele, ele morou em Porto Alegre, morou por tudo que passou é Passou perrengue né? em Porto Alegre? Meu Deus do céu. Chama, tem lá na Silvelena, que cuida minha patroa, Helena, que fica ali nos botãozinhos ali, uh -huh. e ela que fica fazendo as pesquisas, né, Chico? Certo. A gente já conhece muito da história do Teixeirinho, é claro, né? O Rio Grande inteiro conhece. Mas tem uns detalhezinhos assim que a Silvelena gosta de pesquisar. E ela estava vendo ali, Chico, que nesse perrengue que ele passou quando chegou aqui em Porto Alegre, Teve dificuldade de morar até na rua, é verdade? Sim, ele morou. Ele dormia no viaduto, esse da Borges de Medeiro, lá, que é o viaduto Otávio Rocha. Não é viaduto Borges de Medeiro, Otávio Rocha. E atrás do viaduto, bem no centro do viaduto, tem uma imagem ali, e aquel, ali, naquela época, é, era aberto que ali. Ele dormia atrás daquela imagem que tinha ali. Mas que louco de Uma estátua cocheira. que tem bem no centro do viaduto. Daí Isso. eles fecharam depois com o tempo. Isso ele tinha quantos anos mais ou menos? Ele 10, tinha 12. 10, 12 anos. E né? aí foi engraxar, que foi. Entregou vianda, jornal, é, e, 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 carroceiro. E, carroceiro. Ele era moleque, então ele vivia pela, pela rua, os soldados iam marchando lá pela rua, no, nas, nos desfiles de, de 7 de setembro, né? E ele ia marchando do lado dos Chama, cara. como é que ele aprendeu a escrever e ler, então? Porque, na verdade, Você ele. só tinha essa vida assim, só, tinha um, só teve um dia de aula. Foi quando a minha avó morreu, e foi o único dia de aula que ele teve. E depois, daí, quando ele veio para Porto Alegre, o agorizado essa que vinha do interior, nas repúblicas de estudantes, eles, ele, eles que ensinaram ele a escrever e tal. Ah. Ele ia para o cinema, ele tinha as legendas lá. E daí ele não entendia, né? E ele ah. queria aprender a ler. Então ele que, por iniciativa, autodidata. Como chama, autodidata. Não pra... era EAD, naquela época não tinha EAD, não, né? Porque o, o Licurgo aprendeu agora. Né, Licurgo? Vem cá, te exibir aqui, deixa eu falar <laughs> um o nome. Licurgo agora, na pandemia, fez um curso EAD de chula. Né, Licurgo? Como é que é? -de -de EAD de chula. Chulas, é chulas online. Olha aí. Não foi numa <laughs> aula, rapaz. Ganhou diploma, ganhou bota, ganhou vara. Né, Licurgo? Cadê a tua vara? tá deixa deixa <laughs> sai, vai embora vai embora aqui. deixa eu falar com o não te mete mania de se meter nas conversas gente. É, mas é uma mas ali, cara mas daí ele foi assim autodidata aprendeu os aprendeu não, a ler e escrever com esses alunos às vezes estavam de saco cheio lá sai sai daí guri, e tal. E daí ele ficava indignado porque ele queria saber por que que hoje tinha H na frente mas que som que tem isso aqui? É, Para que essa letra nessa Essa pergunta dele até hoje eu me, me, me pergunto também. Pô, por que, é. que tem um H na frente? Por que, que esse H esse funciona? H... Até eu também que acho. Que esse H tá fazendo. Pois é, tá fazendo é, essa porcaria até ah, precisar tá fazendo um baita de um H. <risos> <risos> que, fala uma coisa. E daí ele foi pro Daire, daí foi trabalhar, foi pilotar Sim. esse negócio que tu falou. Essa torna boa é? aí. não sei o é? que lá, que jogava areia por trás é. e tal. É, parecia um gato, então jogando aí. <laughs> é, isso aí. E aí foi trabalhar e daí foi demitido lá. No mínimo porque estava tocando violão, né? Não, não, não foi, não foi por isso. Ele trabalhou cinco anos lá e nunca chegou atrasado e nunca faltou o serviço. Sim. Mas o problema é que entrou um decreto do Hildo Meneghetti, governador que, que assumiu naquele ano, e, e, ele, e esse decreto tinha que é, exonerar todo funcionário que tinha menos de dez anos. E o cara que botou o meu pai no Dyer foi o meu tio Oswaldo, que é um irmão mais novo dele. Porque ele não ficou com a minha avó na época que ela morreu, porque ele e a tia Geni, que eram mais novos, eles foram doados para outras famílias criarem, porque eles não, ele não tinha mais pai, o meu avô já tinha morrido. E daí os dois eles foram doados para uma família criar os dois filhos. Tu vê, tu vê que coisa louca, né? o negócio estava pensando. Aí surge um decreto, o do Meneghetti tem que demitir o teu pai, porque ele não tem dez anos de casa lá no Dyer, coisa e tal. E aí surge a oportunidade, né, Não sei se foi aí, mas Foi assim. Foi. Se ele tivesse feito carreira lá, Che no Dyer, talvez não tivesse estourado na música, Na, na música, arte, é. ou. Mas não Depois, tinha acontecido, né? Que coisa louca, né, É louco. Isso destino, aí. né, É o destino. Bárbaro. isso é bonito, né? Por isso que é verdade. Lindo. Por isso que o mundo é assim, né? Bonito, engraçado, porque a gente não sabe o que vai acontecer. É. Quem sabe esse nosso Matcast aqui vai estourar nós vamos lá, <laughs> vamos bombar no Brasil inteiro. E o Brasil inteiro que sai o mundo. Porque agora quando ele fala Brasil inteiro, não é só Brasil, né? Sim. Porque tem gente agora lá nos Estados Unidos, Brasil, lá, Europa, até na Ucrânia. Na Ucrânia, eu acho que não. Mas daí. <laughs> daí não tô, a Ucrânia Mas eu acho que tem gente no mundo inteiro. Que pode estar tá lá assistindo Sim. e ouvindo as conversas aqui do Teixeirinha Filho, contando, né? É as verdade. coisas do pai, né? Ah, é que é verdade. Verdade. E o... deve ser um orgulho para o filho contar. As coisas assim, que um pai com um bem sucedido, né? Sim. Com essa história, né, Che? Ah, é um orgulho muito grande, eu vou dizer, assim, ó porque E é parecido com o homem, chefe. É. E, e tem o nome do homem? <laughs> Mesmo nome, e né? E canta também, né? E canta E compõe também. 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 Olha aí, meu, <laughs> gás, que barbaridade. Né? Aprendi... E filme? Também faz filme? Fil... Eu participei de nove, sete filmes com o... ele fui ator nos filmes atormentado atormentado também <laughs> fazia papel às vezes de irmão dele às vezes de filho dele às vezes ele quando era mais novo é verdade é. Eles não e a música que estourou foi o coração de luto. coração de luto foi essa minha essa... música que bombou que bombou. isso aí foi uma coisa assim que é, é essas coisas da vida que a gente está falando né quando é para acontecer é isso aí né e era a música de trabalho do disco não não não, não. O pai foi para São Paulo de trem a primeira vez, porque ele já estava morando em Passo Fundo. Pegou um trem, foi para São Paulo, porque tinha um vendedor de santo lá, que ele tinha uma, uma casinha de tiro ao alvo ali, que ele se defendia. Ele tinha programa de rádio, depois do Dyer, isso. Né? Daí ah. ele, ele se defendia com a casinha de tiro ao alvo. E, casinha de tiro ao alvo? É, o pessoal ia lá, era uma, uma banquinha, né? E o pessoal ia lá dar tiro lá no. Ele e vem... quando, quando acertava, daí ganhava um prêmio. Lá ah, era uma boneca, um que santo. Isso, um... que nem tem no, no, nos parquinhos é. aí. É isso, Tio que de bolha. É, uma carteira de cigarro Nossa, e que essas coisas aí, né? Que ele se defendia com aquilo ali. Isso. E daí, e daí, daí, essa música entrou no disco, por acaso. O vendedor de santo apresentou para ele o, o diretor da gravadora em São Paulo, a Chantecler. E ele pegou um trem em Passo Fundo e foi até São Paulo, tomando mate e economizando os pelas para não gastar com comida, porque. A coisa era muito cara, a vida era complicada para ele. E ele chegou em São Paulo e gravou um disco, mas os discos que ele gravou eram uma matéria paga, que era assim uma música de um lado, aqueles de acetato que tu batia assim quebrava. Ah. Entendeu? E, e, e daí aquele, era bem grossa assim, a espessura que do, era isso, do disco. 1960, 1959, eu acho Meu. que foi isso e daí ele gravou um disco que tinha de um lado a música Briga no Batizado e Shot de tanto é que como os meus pais eram separados eu estava em Taquara e ele mandou para tudo que era rádio e eu estou escutando a rádio Taquara um rádio parecido com aquele ali ó. Ah. era um pouco diferente assim mas, mas era um, descrito, mais moderno uma assim, moderno um pouquinho <laughs> tinha só um cantinho ali que, e que era a, a parte do alto falante e eu ouvindo aquele rádio ali, a Rádio Taquar tá tocou, daqui a pouco eu escuto aquela música Shot de Soledade. E sim assim, essa voz é conhecida, fazia muito tempo que eu não via mais ele, né? E daí ele separou e tal, a minha mãe, aquelas coisas todas. E daí eu tô ouvindo, daqui a um pouco eu escutei aquela música e eu, assim. E terminou a música e falou: ouvimos com teixeirinha, Chó de Soledade. Mas meu Deus do céu, eu fiquei tão é faceiro, rapaz! Era o disco que tinha coração de Luto. Não, não era. Esse foi shot soledade e briga no batizado. Depois ele gravou quatro discos. No quarto disco que ele, ele ia para São Paulo gravava o disco, voltava com o disco para cá e vendia o disco e entregava nas rádios e tal, fazia ah. divulgação. E daí é, o, o pessoal da gravadora começou a prestar atenção naquele, mas esse gaúcho tá vendendo bem. Daí eles resolveram é, é, assumir. O, o, o teixeirinha como artista da gravadora. E daí ele gravou o último disco que era a música gaúcho de passo fundo de um lado e era para ser outra música que eu não sei que música era. E o pessoal da gravadora não achou não achou interessante aquela música e pediu para que ele encontrasse uma outra que agradasse mais né? E daí eles: olha, eu tenho uma música aqui que eu fiz para minha mãe, mas é uma coisa minha. Mas tá brincando, Chique. Não era então. Era não, uma ele que entrou ele, assim meio que, não, não, sem ele não, ele Ele até nem esperava nada dessa música. Porque era uma, uma história dele. Né? E, e ele escreveu essa música, e daí ele pegou e mostrou o pessoal: assim, não, mas essa música é boa, vamos gravar. E gravaram. E daqui um pouco essa música começou a, a tocar doidado no Brasil inteiro. Assim, foi um sucesso maluco e daí ele ficou teve que ir para São Paulo e ficar lá três meses em São Paulo ele ficou três meses lá e, e daí tava um diretor que era de uma dupla sertaneja agora eu vou lembrar da pouco o nome dele mas daí ele acompanhou o pai por todos os lugares e foi em Sorocaba que ele estava num tomando um cafezinho que ele e... conheceu o Fernando Sorocaba não, não. <laughs> Ele não era nem nascendo. <laughs> Chama esse disco, diz que vendeu mais de um milhão, um milhão. Que, nossa, Mas foi. era uma loucura. Quanto vendeu. Não, nossa, não, não tenho nem noção. Um milhão de cópios? Não, foram. não, foram, foi bem mais, bem mais. Mas foi o primeiro disco no Brasil que vendeu tanto. Que vendeu assim, porque eles. O sucesso foi tão grande que os carros, os caminhões, não davam conta da saída de. de da, da, da fábrica de disco e tanto é que não tinha computador na <síquen> época. Se, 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 se o Silvio Helena, bota na Wikipédia aí, vê quanto é que vendeu esse disco aí pra nós. Que agora a gente tá moderno, né, bah, não. Agora é. a gente tá na dúvida, pergunta na Wikipedia. É. Não sei quem... Ô, Ligurgo, quem é essa Wikipedia? Que toda hora a pergunta lá pra Wikipedia, lá, chefe? É aquelas. Não sei também? Também não sabe, você não sabe nada. É Wikipedia? <risos> Wikipedia, <risos> Wikipedia? O que, que é? 20 milhões, tá falando lá. Uhum. Ah, validade. É. Exagerou. Hein? É uma loucura. Será? É uma loucura. milhões? Nossa senhora, mano. Naquela e... época era a população do Brasil? Sim. <laughs> Perder as contas, mas eu acho. E ele estava tomando um cafezinho lá em Sorocaba, ah. e daí estava dando o um programa de rádio do Chacrinha. E, e, o, e o programa dele É um programa de, assim, primeiro lugar, música tal, tá começava lá do vigésimo e abaixava até o primeiro. E daí, quando eles anunciaram o primeiro lugar, ele não conseguiu ouvir. Era o, Palme... o Biá Palmeira, Palmeira, que era era uma dupla Palmeira e Biá. E o Palmeira era o que estava levando o pai nas, nas rádios lá para fazer a divulgação e tal na... na região de São Paulo. E ele se agarrou no velho... primeiro lugar a música e ele não ouviu. Ele só ouviu o cara se agarrar nele, voou café para tudo que era lado lá. E a música em primeiro lugar, estourada no Brasil inteiro. Tipo a Anitta, agora sim, que ganhou. Sim. Primeiro... Ele era a Anitta da época. Era tipo Mamonas assassinos, bem É, Teixeira, é, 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 é. era a Anitta <laughs> da época. Mas, tipo... ah, Sacanagem. Que loucura conteúdo, né? E que aí dizem então que tem mais de 50, 60 milhões de cópias vendidas ao longo de toda a carreira. É. Assim. E de é. música, quantidade de música tem. O pai es es pouco. escreveu mais de mil. Todas as músicas que ele gravou. É, foram de autorias dele. Claro que ele gravou sucessos de outros artistas também. Tem, tem, tem esses casos ah, aí. Ele mas gravou. ele gravou a maioria dos sucessos dele são músicas dele. Deixa eu falei a Anitta aqui, mas eu acho que ele está mais para o nível do Michael Jackson. Né? Ah, é de verdade. Quantidade, de é. quantidade, de, é. de visibilidade. Eu acho que nós temos que dizer que. E por isso que ele foi considerado o rei do disco, né? Sim. Por conta desse mundaréu de disco isso. que vendeu, né? Bah, o... Que título, hein, chefe? Mas ban, o, o, ban, coração ban. Luto, coração coração o Coração de Luto... Fala do Coração de Luto. O Coração de Luto é uma música que, de um artista só, ninguém bateu o recorde no mundo em vendas. Mas teve uns bafafá lá do, do Flávio Cavalcante, né? Flávio Cavalcante que quebrava os discos. Quebrava hein, os discos. E ele fazia isso. Ele quebrou o disco do pai, do Milto Nascimento. Chegou né? a quebrar o disco? Quebrou ele. Alegava o que, que, que? O programa do Flávio Cavalcante era um programa chamado uh, Um Instante Maestro. É, exatamente. Né? E daí ele a, a chamava, a música era ruim, ele disse. Essa música é muito ruim. E, pá, batia com o disco, era esse de acetato que eu tinha. Quebrava de disco. o Batia ele quebrava, virava <laughs> tudo caco. E mas por que, que ele, ele quebrou do, do Teixeirinho? E ele quebrou porque a música ele não gostava da música, achava uma música brega, porque eles consideravam meu pai um artista brega na época, hum. né? Mas também tinha um negócio que ele estava achando que estava explorando a morte da mãe. Se que é, assim, também, mas também assim, né? tinha isso, né? Porque eles o usavam. tema da música era, era sobre uma Sim. tragédia familiar. Né? Familiar. E eles chamavam um coração de luto como churrasquinho de mãe. Ah, que, que é, era uma gozação também é, tudo bem mas vendeu disco da mais claro Na, e, e então uh, era um sucesso estrondoso mas parece que ele já esperava que isso acontecesse né? uh, espiritualmente porque ele passou ele sofreu todas as agruras que um ser humano sofre sozinho no mundo né Desde os nove anos tá, vagando só, por isso mundo afora. Só não vai chorar aqui, né? Se não, tu, não vou. Se não. tu chorar, nós então, tá... vamos fazer um corte aqui. Que o filho do Teixeirinha chorou aqui, disse, Não, porque tem esse negócio de corte, né? Que a gente faz uns cortes, assim, a gente faz umas perguntas e tal. <laughs> e pra pegar a resposta, e depois a gente corta e bota um título assim. Ah, ele chorou! Arará. Mas não, chega a história é muito. Mas depois ele contou essa história no filme, né? Também. Contou em filme. Então o filme nome? Meu, Coração de Luto também, professor. mesmo nome, né? E daí, a, a, naquela época de, de, dos anos 60, existiam essas coisas do sucesso dos artistas, como o Ébrio, no caso de Vicente Celestino. E tornei o Ébrio na bebida... Ele conta a história que ele era... Ele tinha, ele era alcoó. Era, alcoó, era ele o, o pai dele? Era, né? era, era ele, né? E daí eles fizeram um filme, O Ébrio, né? Isso mesmo. E assim, assim teve outros artistas também. Tá, Mas daí o, o, o caso do Ébrio, o próprio Vicente Celestino era o ator. O próprio Vicente era o ator. É, o, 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 Desculpe, era o, o intérprete do. O do, intérprete do no artista, né? Exato. Assim como o Dejeirinha, que também era. Ele, ele mesmo, que era, era o... Ele mesmo o intérprete. Exato. Ah, é. Ele escrevia e ele mesmo atuava, não tinha exato. esse negócio de não. chamar lá o. Tarcísio Mirna, Vou Eu mesmo. Era eu sou... ele mesmo. Era eu eu fazer ele mesmo. Um... Ô Sibelena, eu vou fazer um filme agora, Xê. Do guri de Uruguaiana e eu mesmo vou ser o guri de Uruguaiana. Já pensou, é. hein? <laughs> e não, vai mas... ser uma história, tem que... mas tem que ter mulher na história. Mas, não, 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 aí tu, aí tu vai te complicar é, não, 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 não A dona Silvia Não, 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 deixa, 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 quieto, deixa quieto É que nem a dona o Salete corta, corta, em corta casa. Corta esse pedaço, corta esse pedaço, esse pedaço. <laughs> Vamos editar Edita, edita esse pedaço aí, pelo amor de Deus Tá, mas vem cá, gente, essa história é verdadeira A morreu no fogo, morreu morrendo. caída no fogo, queimada Ele. Conta a história, né, gente Sabe o que é? A minha avó, ela tinha problema de epilepsia ah, né? Ela dava ela os ataques e caía então como o meu pai era o filho mais velho, ele ficou com a avó e os outros filhos foram doados. E daí uma vez ela caiu dentro d'água lavando roupa na beira do rio e o pai passou um trabalho danado para tirar ela d'água. Mas quase, então e... antes de morrer queimada, ela morreu afogada. Quase morreu afogada. Ensina, que... e... hein? É. é? E depois daí, no primeiro dia de aula que o pai teve, ele foi para a escola. Quando ele volta, ela estava varrendo, porque tinha muita Taquareira, porque daí eles, como eles, ele nasceu lá em Rolante, num lugar chamado Mascarada. Da, daí no tempo do meu avô, que ele estava vivo, que era carreteiro na época, né? Era como se fosse hoje o caminhoneiro, né? Ah, entendi. Então, daí o meu avô morreu quando ele tinha cinco anos, daí ela veio e ficaram vagando pelo mundo, foram morar na Catanduva Grande, ali entre Taquara e Santo Antônio da Patrulha. E daí ela estava varrendo aquelas folhas de taquareira seca e colocou fogo ali e daqui um pouco ela teve um mal súbito de novo ah. deu um ataque epilético caiu isso em cima do isso conta no filme isso, cena isso mostra no filme e esse filme a gente encontra na na, na, na rede isso de, de televisão pra ver. E esse filme tá tá aí na, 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 eu acho internet, que de, deve estar tá na internet agora né eu é não o sei o nome não um... Coração de Luto esse, esse filme aqui, esse moça. aqui ó Coração de Luto grande sucesso Deixa e aqui. esse menino Com aqui Mary Terezinha. É. esse menino é tu esse menino não era para ser eu. Por que, que era, não é? Daí acontece que eu não, não fui, não fui, fui, é, como é que é? Eliminado das. Sério? É, e daí entrou ele no lugar, o Mirinho. Barbaridade! É. E esse Pia aí, de onde é que ele é? Ele é aqui de Porto Alegre, né? E daí ele deu certo, foi um bom ator, fez um baita de um trabalho ah, tu ali. Eu ia fazer essa parte aí. Chico. eu ia fazer, mas agora. E acontece... ali está a Mery Terezinha que era Mery Terezinha, que fazia o par romântico do Teixeirinho né? Exato. Ela, porque daí a, a, a história ela, ela é modificada em função desse caso da Mary Terezinha, né? Que na verdade ela era uma criança que ele conheceu e é Rosa Maria, se eu não me engano hum. o nome. Ele filme. fez quantos filmes no total? Foram 12. E a América por... sempre junto. Sempre junto, em todos. E tinha também o, o Jimmy Pipiolo. Que fazia parte do humor. O Jimmy Pipiolo só não participou desse filme O Coração de Luto, nem do último filme. Mas dos outros dos que dez. Bacana. Cheio, esse filme aí deu o quê? Deu um darel de milhão de cópias. Nossa, copo, de, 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 Nossa de isso milhão. rodou o mundo! Rodou ah, o mundo. Foi maravilha. um sucesso estrondoso. Era um superstar baguio. Né? Puta hum. cheirinha, velho. Verdade. E até hoje, né, se fala, ele era praticamente... Isso aí era no um Hollywood dos pampas. É verdade. Ah. E daí esse filme foi feito pela Leopoldo Sons. Depois daí ele fez o segundo filme pela Interfilmes, que foi o Motorista Sem Limites. Esse tu participou? Não, não. Daí esse filme aí não era do pai também. Daí no terceiro filme... Que também não participei. Eu começo. Eu participo do primeiro filme, que era O Pobre João. Que, tu era quem, que eu pobre participei. Que o João. Eu, eu era o filho do João. E daí o, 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 o pai fez o terceiro filme, que foi uh, Ela Tornou-se Freira, que daí já foi ah. pela empresa Teixeirinha Produções. Daí todos os filmes foram é, produção dele. Daí ele ah, fez... no início ele trabalhava para as outras empresas. É, eram outro... duas, a Leopold's, depois a Interfilmes, Aí ele montou depois a, a Teixeirinha Produções foi, fez os outros dez filmes. Tu né ganha que... lá, ou tu ia só pela boia. Eu trabalhava, eu ia pela boia, eu ia <laughs> pela... <laughs> Porque era filho. Porque... Mas era o que, que era, era Tipo um faroeste, um velho oeste. Era... Ele gostava dessa Tinha tiro, coisas. tinha, tinha briga. briga. Tinha que ter briga. Se bah. não tivesse briga. E ele, ele botava dublê ou ele que brigava, não? Ele brigava também. Mas tudo é, é, fake, fake, claro, fake news. Claro, mas o cinema tem efeito. Eu tomava. tomava. Vamos. Ele sempre ganhava no final, é claro. Claro. Ele, bom, sim, né? ele não podia apanhar, né? Ele era o dono do filme, né, Como irmão? é que eu vai deixar? Se né? eu fosse fazer um filme hoje, eu ia botar o licurgo para ser meu dublê na hora de apanhar. Na hora de apanhar. Licurgo, tu quer participar do meu filme? Eu vou fazer um filme que aí eu vou fazer com... Um lutador de judô, vou chamar o João Derly. João Derli. Vai te dar um pau, né? E na hora que tiver que apanhar, eu te chamo daí. Deixa comigo. Daí tu não apanha, não, tem que botar, botar ele, né? Deixa comigo, Coitado, fazer fazer hein? Fazer. Mas já achei. pensou. E a América Terezinha era o par romântico dele. Par romântico dele, mas acorde... era só no filme. Acordeonista e tal. Sim, foi Teve dois filhos com ele. Ah, Nossa. era um par romântico, mas tinha, Não, mas teve filhos. É tu tá falando de filhos aí, a tá falando uns 500 filhos. Quantos filhos esse homem teve, gente? Teve, é, que a ó, gente sabe, né? Que eu, que eu sei é nove. Né? Eu, eu sou o terceiro. Tenho Sim. duas irmãs mais velhas e depois sou eu. Nove no total. Depois vem mais quatro irmãs, irmãs, depois vem mais o Alexandre, que ele também participou dos filmes. O meu irmão hum. agora é advogado e tal. Sei. E Ita... é. Nove no total. É, que nove. a gente sabe, né? É. Que a gente e aí sabe. É, <risos> que... <risos> a minha caixa de foi o velório do Xirim. Foi uma loucura. Né? Nossa, uma comoção bárbara. uma loucura. Quem não errou Ele foi em 85, 4 de dezembro de 85. Na 85. Já faz. 85, em... 2005, 2005. Já tem. 33, quase, tantos, quase 40 anos. É verdade, anos. 38 anos, 37 anos. Ah. É. Fica aí ele começou a tocar desde quando? Ele tocava gaite, tocava violão, o que ele tocava? Pois é, começou ele a tocar desde -quando, quando? Violão, mas foi da época do Dyer, né? Que ele tava no Dyer Sim. ali, eu não sei como ele aprendeu também, né? Ele... Tudo autodidata, né, ah, Porque veio tudo na vida esse dele. Ele fazia de música, É, ah, era uma loucura, rapaz. Ele fazia a letra e fazia a, a música, melodia, né? a melodia. Ele ele melodia. Era... Ou ele teve parceiro? Filho. Não, não teve nenhum parceiro. Era sozinho. Todas as letras são dele? Todas. O gaúcho tem o querem fundo, Querência Amada, Tordilho o... Negro. Tordilho Negro. É, e vai Tropeiro não. Velho, bah. Velho Casarão. Velho Casarão, é. olha que tem de música. Qual é que tu mais gosta? Filho? Pá, eu gosto, eu gosto de todas, né? <laughs> Aí fica fácil, né? <risos> <risos> gosto de todas. Mas qual é a assim que tu acha mais relevante? Eu sempre foi a Querência Amada, né? E o Tropeiro Velho. Né? O Tropeiro Velho foram duas músicas assim que eu me tocava muito o coração. E tanto é que Querência Amada quando ele gravou e naquele disco era um, o sucesso ali era uma música chamada Aliança de Ouro. E Querência Amada era a segunda música ali. E eu era apaixonado por aquela a música. A mesma coisa que aconteceu lá com, com o Coração de Luta aconteceu Não, com Querência. Ele lá. nem esperava aquilo. Não, mas tanto é que Querência Amada né, é, é, virou sucesso depois com o, Oswaldir. O, o Oswaldir e o Carlos Bagrande. Mas é de quando é que é. A um... gravação foi. Dele? gravação dele foi lá para 78, 79. Ah, ficou famosa com a gravação do Oswaldinho. É. Que baita gravação, né? Pô, ali ah. ficou sucesso. Porque eles botaram uma trilha muito legal. cantar Aquilo tipo o Mississippi, né? Aquela guitarrinha do, da música Mississippi. Uma guitarrinha vaiana. É, a guitarrinha vaiana. É aquela. aquela... É. Isso. Ah, eu tô bem, ele aquele... Porque tá... Que tá rindo aí, é, rapaz. Não sabe fazer guitarra baiana não tem meta. Para, só. não sabe fazer guitarra baiana e não, não, não dá palpite. Não é, sei fazer guitarra baiana. Sei fazer, Claro, e cá, mas querência virou um hino, né? Chico? Virou um hino. Mas ah, não tem, rapaz. Onde Coisa a gente lenta. canta a querência amada. E vou te dizer mais, Chico. quando a gente canta a querência amada, nos eventos que tem gente de todo o Brasil, não é só a Gaúcha que canta. Não. O Brasil inteiro inteiro cantas exatamente preço exatamente só se fala outra coisa <risos> <risos> que, que coisa linda achei. mas a letra, né a letra letra também é fantástico do né? orgulho que nós gaúchos temos né pela nossa querência amada que coisa linda é olha é verdade. <laughs> agora uh, tem alguma história assim de, de, de da vida real que ele fez que está retratada numa música tem, tem muito além do, do, do o coração, coração de, de, além do coração de luto, né? Ele, ele sempre usou muito a realidade, né? Tinha pessoas que contavam o as histórias Giro era existiu esse cavalo? Não, não é, aí, é, já aí já é uma ficção, né? Sim. O Tordilho Negro, até, na verdade, é um. Eu não, não sei te dizer de onde que veio que essa inspiração. Uma é né? <laughs> né? história é tão bacana. Né? E o velho Casarão tem origem de. Alguém? Também não. O velho Casarão, eu acho que deve. Porque, assim, ó, o Rio Grande do Sul é cheio desses casarões aí, antigos, né? E ele era muito. A, a, além disso, o pai era um bom construtor também, ah? é, é assim, ó, construtor. Construtor. É, exato. Ah, é? Sim, a casa dele. Ah, ele dele, trabalhou lá, no, no Daira, já no, sabia no Dair, assim. Mas ele não. Assim, ele que... Na ideia, ele queria que a casa dele fosse feita ah, da maneira que. Meio arquiteto. É, meio arquiteto, assim, tal. Ele era metido nessas coisas. E os caras tinham que fazer do jeito que ele queria. E fizeram várias casas, assim. Uma casa lá no rancho do Capivari, que tem até hoje. Eu não tenho a foto aqui, mas vou te mandar uma hora dessa. Numa casa que tem uma varanda nos quatro lados, assim, lá no. No Capivari. Que ele, que fez, né? ele, ele, ele fez que... uma churrasqueira que ele quis, estilo coronel, colonial, né? Vem um telhado assim e vem outro ah, aqui mais ele, baixo. Ele inventava os negócios. É, que é, é o camarada que, que, é, é. que é bom da, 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 na criatividade, né, Chico? Artista. Se bobear, largar um papel na frente dele, ele sai pintando também, Sim. né, gente... e um, e, Lá onde é que fizeram a piscina, lá a piscina foi ideia dele, era para ser um violão. E daí o violão ficou muito desproporcional, o braço do violão ficou desse tamanhozinho e piscina desse tamanho. Virou, daí, virou, virou um culelê. E, e eu metido né, do lado, só olhando lá, e o, o engenheiro mostrando para ele ali a piscina e tal, desenho. Daí eu cheguei e disse: pai, mas se entortar esse, essa, esse braço do violão aqui para o lado virou uma cuia? E daí ele ficou quieto ali. Né? Não é que ele fez ali, né? Ah, virou o braço, aproveitou o bojo pra fazer. E ficou em forma de cuia, né? Ficou um violão, ficou com uma parte reta aqui, com um violão parte reta. Não tem o violão, era é, redondinho é... ali, né? Como é que ia fazer aquilo? E ele, e ele tinha umas letras meio grandes também, né? Um senso que fazia, que parecia o faroeste cabloco do. do, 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 Sim. do, do, do... É? É. Legião é. urbana. Le né? Legião urbana, né? Urbano, né? Bah, começava a e não parava mais. É isso é... gigante. É porque, na verdade, ele era repentista. Ah. Ele era um baita repentista. Ele deixou, ele largou essa ideia de ser trovador, por, ele estava junto com o Gildo de Freitas. Aí eu que eu ia falar, a... aí que eu me refiro. Porque tem essa coisa do Gildo de Freitas, que é contemporâneo dele, né? Gildo? Contemporâneo. Só que o Gildo é mais do, do, do da trova né? da trova. E ele o... ficou na trova. E o pai não quis ficar só na trova. E daí ele resolveu gravar as músicas que ele escrevia e se tornou sucesso. E ele começou a trabalhar em cima dessa ideia. Né? E o Coração de Luto estourou como sucesso. Era Gaúcho de Passo Fundo também, que foi um sucesso estrondoso. shot de Soledade. Mas ele era bom de improviso também. Bom de improviso. Ele chegava no show, ele f... fazia versos de improviso. E como ele conhecia muito as coisas, ele era é, é, assim ó, muito esperto, era uma inteligência, né? fora do normal, então ele, ele sabia a história das cidades. Por que que Montenegro tem o um nome de Montenegro? Por causa da Fernanda Montenegro que é de lá na... não? Ah, não. Ah, já não sei ó, ah, pelo amor de Deus, ó. me manda as informações lá, claro, mas tu sabe que? tu sabe que no Rio Grande existe muita rivalidade, polaridade, não sei que lá. E eles contemporâneos, dois bom, Gildo de Freitas um lado, Teixeira do outro, existia uma certa rivalidade? Eu, olha, é, mas eles eram muito amigo de verdade. Ah, é? É, eles eram muito amigo. As As pessoas falavam, eu, mas o pessoal falava. Mas todo mundo achava que eles brigavam, mas não brigavam, não. Ah, era fake. Não brigavam, né? era um fake lá, criado Já por tinha eles. Já fake news naquela época. Pois é, o, o que foi uma coisa, a primeira gravação que o pai fez de uma música do Gildo, o pai gravou Cobra Sucuri, que é de autoria do Gil de Freitas coisa rara de ver ah, o pai gravar a música ah, de outro que artista é. quer ver um outro que ele gravou músicas também foi do Lupicínio Rodrigues o, o Lupe era amigo dele também era um grande nossa, amigo tinha, do pai nossa mãe do céu e o, era o Lupe era o Gildo é, na época tinha aqui o outro, como é que era? Túlio Piva. Meu Deus! É, ele nasceu foi no morro. Bandeiro um de prata. Não sabe nem de dar. Gente da noite. Até pensava que a lua pendurada, pendurada no céu fosse um o bandeiro de, de prata. Que coisa linda, né? É. Coisa linda, né? É. De Yolanda, sete cordas. Ai, Deus! E tem uma outra coincidência do Gildo de Freitas e do Teixeirinha, que é a data de a... falecimento dele. É. Não tem essa conversa? Tem, tem. Fizeram tão amigo que morreu nos meus dias. Era tão amigo que o Gildo Freitas morreu no dia 4 de dezembro, de três anos antes do pai, de 82, e o pai foi em 85. Na mesma data? Na, na mesma data. data. E eu achava que. E, sabe que eu achava que eles que eles iam se pegar um dia no tapa lá, porque um dia o pai estava fazendo aquela casa lá, <laughs> e o Gildo aparece lá e eu, meu Deus do céu, vai dar briga. E o Gil entrou assim, tal e foi indo. E daqui um pouco lá o pai estava lá por dentro lá, né? E eu disse, ai, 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 saí atrás. E daí cheguei lá, os dois se abraçaram e começaram a conversar e tomar chimarrão. Ah, E deu, no fim ele ficou o Gil do lá, era de manhã quando ele apareceu lá. Foi embora de noite fizeram arroz com galinha, eles contando aquelas histórias deles lá da da, da juventude, da infância. Porque o Júlio também passou uns trabalhozinhos bem complicados, né? Mas o teu pai, assim, ele era, como se diz, um pai presente, ele era brabo. O que, que tu tem na memória, assim? Ah, o pai era brabo. Olha. Nossa, não dava era pra... Era baixinho, era brabo. Mas, nossa, não e, e não tinha, não. Vinha com conversa pra cima dele que ele não... Ele andava armado. Não, ele andava armado, mas assim, ó... Não adiantava querer ganhar na palavra dele que ele tinha muita história, muita corrida, né? Uhum. Ele chegava e dizia assim: ó, "Esses malandrinhos tudo aí, ó, eu já conheço há muito tempo, não vem querer me passar a perna". E não tinha, não tinha para ninguém, né? Ele era muito, ele era gênio, né? Mas e, e tá, mas a gente fala da arma, é. está? Mas que ele usava a arma? Porque usava, naquela época se usava, usava né? Claro. E né? ele era bom de tiro? É que é? Bom de tiro. É mesmo? bom de tiro. ele treinava Tre... é, ele treinava sabe que fazia umas umas brincadeiras aí disse que quando ele teve lá para o Nordeste que ele foi de carro as primeiras viagens não era o a primeira viagem lá que ele fez para o Nordeste que ele tava estourado no Brasil inteiro e, e daí ele chegava no, no, no meio daqueles daquele Sertão lá que nem água tinha né, naquela época agora que tá tendo água né mas, sei lá, também não era, era um sofrimento danado aquele, aquele sertão. E eles ele, fazer show lá? Ele, sim, fez show para aquele nordeste inteiro. E ele andava de carro? Ele, de, foi de carro da, a primeira viagem. Como é que era? Era o Ilis. E daí ele não tinha o que fazer, ele ficava dando tiro nas lagartixas lá, que andavam no meio daqueles, Nossa, da, paga, daquelas né? capoeiras que tinha por lá. E, e, e daí ele foi... Essa vez voltou e já vendeu o carro, porque não não voltou de bolido. Foi ele que ele comprou o Galaxy. Que eu me lembro dele do de Galaxy. Não, o Galaxy, aquele LTD, ele ganhou da gravadora. Mas aí já é 80 e pouco. Já já, tinha... Não, ali já era 70 e. Eu me lembro dele de um Galaxy. Portanto, de... Era um Galaxy LTD. Porra, é, Um vermelho. Ele ganhou da gravadora em São Paulo e depois daí ele teve porque ele era também trocava de carro que nem trocava de camisa toda hora era um carro por ano tio dizer, trocava de mulher é, mas... é, é... Acho que mais ou menos por aí né é, mas, mas não necessariamente nessa é mesma ordem, ordem mas e aí mas, mas, mas... É... porque eu falo do bom de tiro porque naquela música do gaúcho passo fundo ele fala assim se alguém, me pisar... se alguém me pisar no pal, meu, meu revólver fale, o buchicho tá feito, é verdade? É, era isso aí. É, é e ele, ele andava, não né? com com carro aí, às vezes quando ele, ele não era muito alto nem nem não era aquele, né? mas ele tinha o revólver dele, né? e mas se ele falava revolve, nele, revolve, o revolve <laughs> Mas, mas depois ele mudou com o tempo, né? Ele foi aprendendo. No início tu falou que ele era mais tosco, se assim não falar, então. É, inclusive tem músico, letras de músicas e tal que ele usava que termos a gente, da é, época, é, não? Né? As brinca assim, me perguntaram, me perguntaram. Ah, mas isso aí foi uma brincadeira de, do, do meu tempo de colégio, do ginásio, né? Porque ela perguntava assim, canta me pri aí, daí me ah, É primo. dessa época. É, é dessa época. Eu tava fazendo, eu estudava lá em Taquara. E daí era brincadeira da gurizada. Tanto é que o Cleito e o Cledir, quando gravaram o Gaúcho Passo Fundo, ele, isso. Eles, ele não botou o Gaúcho Passo Fundo, ele botou o título MIPRI. Pode pegar o ah, LP é? dele é. Lá. Eu tenho o ah, LP ah, deles ah. lá. Sim, me perguntaram se eu sou <laughs> Gaúcho. Che, e esse mundaréu de música que ele fez? 1.200 músicas, sei lá quantas. Tu participou, tu viu ele compondo alguma coisa? Vi. Eu... Vi ele compondo. Mas assim, era, era era raro. Eu vou te dizer por quê. Assim, ó, ele não gostava de ninguém por perto quando ele estava com Ele o tomava um trago, ele tinha um caderninho, ele gravava, qual é que era. O pai Pô, não, não era de bebê. O pai não era de bebê. Ele até ele bebia, ah, às vezes, é. uma coisinha assim, um... mas não era de bebê. Gostava de tomar um vinhozinho e tal, mas não. O pai fumava. Era fumante inveterado. Foi isso que acabou com a vida dele. O cigarro. Ele com quantos anos? Tri, é, 58 anos. Tu tá brincando, Chico? Com 58 anos 58. e deixou essa obra toda? Toda. Meu ele não perdia tempo, Deus. né? Que produção ele... louca, né, Chico? É, ele chegou. Chegaram... E, e tu acha que o cigarro que, que prejudicou? Foi, foi, foi o que deu, deu, é? causou a doença dele e acabou levando ele. Foi né? de, de pulmão? Foi? É, foi, foi um pulmão, né? Câncer, né? No corpo ah, tu acha acho que foi é, é. cigarro, que foi, foi em função do cigarro. E ele não bebia, mas fumava. fumava. E aí, na hora da composição, ele foi, acendia um cigarro atrás do outro? Ah, escrevia, ele ficava de madrugada lá, levava uma térmica de café e sentava lá. E, né, e o pai tomava muito café. E daí ficava compondo as músicas. E às vezes ele precisava, às vezes fazia duas, três músicas numa noite só. Não sei te dizer, porque eu não tenho... Ele não deixava ninguém chegar perto. Mas ele e o e, gravador, ele gravava? Tinha um gravador que, que era assim, ó, um gravador desse tamanhão assim que tinha duas, dois rolos de fita, assim. Sei. E aquele gravador ele comprou em São Paulo e tinha um microfonezinho com um pedestal. E uma vez assaltaram lá na casa é. e na casa antiga e daí que ele estava chegando em casa e o gravador estava, os caras botaram assim bem no portão que ele ia sair com o carro. E quando... Os, e eles, porque era uma outra casinha que tinha ali que ele fazia as músicas, né? Isso é onde, aqui? Na, na, na Glória, na mesma casa ali. Só que era uma casa antiga. Tá? Mas e tem Ela, essa casa ainda? Não tem mais. Ele desmanchou aquela casa e fez essa que é nova agora. Mas é uma casa de visitação? Sim. Sim. O pessoal passa... Ah, aqui que morou o Teixeirinho? Não, todo mundo já... Ele morava ali e levava os amigos lá. Ah, uh -huh. E então o... o Daí, naquele, naquela, naquele dia, ele chegando em casa de noite e tal tá o gravador assim, e, e quando ele olhou, a, os caras saíram correndo, descendo as escadas assim, ó, e eles levaram o microfone, o pedestal desse microfone e jogaram fora. Daí ele não usou mais o gravador aquele, porque não tinha mais o pedestal, não tinha onde, nem tinha mais como comprar aquilo. E é que achei esse gravador está onde hoje? Está guardado lá com a, na casa. Ah, ok. Na casa? É, existe ainda o gravador. Mas isso tudo e violão e as coisas escritas, tudo. tá tudo onde lá. isso? Isso tá lá na tem a fundação ah. que tem o um violão lá e tem as roupas, tem. Mas esse gravador não tá lá, não sei porque, mas ele tá guardado lá na casa. Achei esse material todo do teixeirinha de violão, de roupa, de bombacha, de chapéu, de sei lá, de manuscrito, isso tudo tem um museu? Tem, tem, tem a fundação. Mas não Foi, é um museu de visitas, não. Isso aí tinha que ser um patrimônio. Tinha que ser um museu. Tinha verdade. que ter um lugar para que as pessoas pudessem. Exato. Né? exato. É um ponto turístico depois. É isso. Está tá lá na Andrade Neves agora. agora. Mas eu, eu, até um tempo eu trabalhei lá, depois daí. Eu, tem como visitar também? Tem como visitar. Ah, que bom. Não, tem, tem que ligar antes né para avisar. Uhum. Só que eu não estou com o um número de aqui, mas. Sim, mas isso aí fica fácil. Como é que procura lá para achar lá? Museu. É, é Fundação, Fundação Te Teixeirinha. Teixeirinha. Fundação Teixeirinha. Quem quiser conhecer um pouco mais da história é, e isso. visitar e conhecer e ver esse material, é. procura lá a Fundação Teixeirinha que vai é. dar um jeito de achar. Exatamente. Olha que bacana, hein, cheiro? Eu estou a fim de fazer um museu para mim, né? que eu acha vou te botar lá é. você sabe que eu tô no museu também cheio é mesmo eu Tô no museu de cera de gramado mas ah. né? tem o personagem <laughs> pois é né, Eu tinha que falar lá pro museu de cera de gramado por me botaram lá mas fizeram um museu de cera, fizeram um boneco de cera para mim e não fizeram o teixeirinha mas, vá, mas, vai ligar. mas ga, gaúcho você você é um sucesso você mas, se mas, tornou pô, um pô, sucesso pelo, amor de Deus. pelo seu trabalho eu acho uma vergonha isso aí tá de ter um museu ter lá no museu de cera ter o Grí de goiano e não ter o teixeirinha que tu acha Bom, mas também tem o Teixeirinha de, de bronze lá em Passo Fundo e não tem o guri de Uruguai, em Uruguaiano. É, é, vou dar um jeito. É, vou falar tem... com o pessoal do Uruguaiana, hein, Che? Eu vou te pra dar me... mais uma dica, hein? Hum. Tem uma cidade chamada Vitor Greff, aqui perto de Toque, ali. Sei que tem os que desenhos. Tem as praças da... com os desenhos? É. Pois tem uma praça lá que tem um, um dos de, daqueles bonecos ali, ó. São quatro que tem ali, ó. Que são quatro artistas. Eu sei que o, um é o, o, o Rui Beriva, hum. o pai. O Gaúcho da Fronteira e mais outro que eu não me lembro. Que, que são em forma daquelas árvores que o cara sei, vai podando lá o e tal. Edgar, ele... o, o, é? o, o Mãos de Tesoura. É, exatamente. É que ele o... mora lá, o Edgardo. É, Sim? O Eduardo. Né? Eu conheci ele pessoalmente. O Eduardo, Mãos de Tesoura, do filme, mora lá em Vitor Cresce. É, aqui, ó. <laughs> e ele que trabalha de jardineiro lá da praça. Olha aqui, ó. Olha lá o Teixeirinha, rapaz. pô, é. tá melhor que o tamanho original. <laughs> barulho, deixa né? eu mostrar aqui na câmera, aqui, pro pessoal ver aqui. Lá em Vitor Crefe, então, Gretchen, tem o Teixeirinho. Esse é o lá. é, é Tem uma plaquinha, eu acho que tá meio fora de foco, né? Para e bota ali, bota ali. Ele automaticamente ele procura o foco. Me desfocou e botou o Texeirinho no foco, também. Tá, Mas olha só, <laughs> rapaz do céu. E aí, isso é essa história da Mary Terezinha, me conta. Vamos botar um pouco de. de, de... Meriterezinha foi uma artista que foi assim. Mas um... ela tinha, ela era guria. Ela começou com 15 anos. Hum. Porque o pai, naquela época, Coração de Luto estourou no Brasil inteiro. E ele se veio para Porto Alegre e começou a fazer show por tudo que era lado. E dele tinha um gaiteiro chamado Ney Fernandes, que tocava para ele. E daí o pai não viajava de carro, porque tu passava na Ponta do Guaíba aqui. Não tinha mais asfalto. E ele tinha um show em Bagé. E daí ele estava na rodoviária esperando, aguardando o Ney Fernandes, e Ney Fernandes não apareceu. E daí, o que, que aconteceu? O pai teve que pegar, porque estava com a passagem comprada, pegou o ônibus e foi embora para Bagé. Se mandou para Bagé. Sem gaiteiro. Sem gaiteiro. Daí chegou lá em Bagé, ele chegou. Daí o pessoal, até ah, cheirinho o show e tal, não sei o quê, e ele se olha, eu tô sem gaiteiro aqui, agora como é que eu vou fazer? <laughs> daí ele disse, não, nós temos uma gaiteira aqui, que ela, por sinal, é uma guria de 15 anos, que ela tem o um apelido Teixeirinha de Saia. e disse, então, vamos conhecer essa guria, ela era muito pobre, ela era criada pela avó. E daí chegaram lá e ele conheceu a Mery Terezinha e, e daí ela, ajeitaram ela para fazer o show e, Compraram uma roupinha nova e tal, traquejaram a menina lá, e ela se apresentou lá junto com ele e mat moeu a pau. E ali foi, foram vários shows ali que ele ficou na cidade, e depois ele começou a viajar pelo mundo e ela junto. E daí o pai comprou uma Kombi para viajar, e daí a Mary Terezinha ia junto. Na Kombi, e a avó dela e o avô viajavam junto também porque ela era uma menina de 15 claro, anos né? e aí ele ajudou até a gravar o disco dela aí. Sim, vários discos, né? E daí foram 20 e tantos anos de junto. Sim, 22 anos, se não me engano. 22 anos trabalhando junto. Sim, ela era o braço direito nas gravações do pai em São Paulo, os arranjos todos, aquel, aquelas mulheres que aparecem cantando nas músicas, a Meriterizinha Terezinha tá junto. No, uhum. Naquele trio, né, eram três mulheres cantando e a Mary Terezinha fazia parte dos vocais, né, que sempre tinha os vocais femininos nas músicas dele. A Mary estava sempre junto ali. Tem até uma trova que ele faz e ela responde. Eu e respondia tal. os desafios. Resumia. Né? É, os desafios. O desafio era sucesso. Né? Ele falava e aí ela. É tipo a trova uhum, eu achei. Isso. Ela era boa de trova também. É, daí o primeiro desafio era assim, ó. A Mary começava cantando, ela dizia assim: Teixeirinha te prepara para outro desafio. Sou a Mary Terezinha que da fronteira surgiu. Sou a rainha da trova, te cuida, gaúcho frio. E aí ele respondia. Eu não sou gaúcho frio, queimo mais que uma brasa. Chinoca não vou alto, senão eu te corto a asa. Te agarro, te beijo a força, te boto fogo na casa. Que <laughs> e aí é indo né? <laughs> e o público via Mas a loucura. Via a né, loucura era uma loucura. a loucura. Mulher, as mulheres torcendo pra ela e os homens torcendo pra Mas ele. esquisada <laughs> E era tinha isso, né? um lado do humor também, né? É. Essa história, né? Achei... Tu percebe que tinha... Um pouco de humor, assim. Né, o que... humor era fantástico. Ele tinha uma veia que era uma coisa louca, seu homem. E irmão. na parte dos filmes, o Jimmy Pipiolo que fazia. Fazia parte, parte humorista, humor. que daí ele não queria fazer papel humorista. Na, Sim, humorista, ele, era o galã. Galã? ele era o galã. Galã? Ele era o galã. Ele era o mocinho, como se diz. Isso. Exato, exato. A, a Mary era. O, a, a... A mocinha A bonita mocinha. que ele conquistava para Roma. Era um modelo né, mundial, né, no caso. Né, exato. Xe? De exato. sucesso. E tinha o escada que era o Jimmy Pipiolo, que Pimpiolo. era o um engraçado, né? É. E era muito engraçado. Era xe? muito engraçado. Meu Deus do céu. <laughs> Olha, xe, um, era uma figura, uma, né? Uma, uma geração inteira, lá, é. né? e divertiu uma geração inteira. Né, Jimmy Pipiolo um coisa grande coisa. talento, chileno, né? O nome dele era Juan Manuel Núñez Nunes, Nunes Vidal. Mas ele era. o... E sabe o que era? O Jimmy Pipiolo? Ele queria ser cantor, ele tocava e cantava bem. Mas só que ele era muito feio. É, era muito feio. Daí o pai dele disse pra claro, ele: não dá, tu tem que ser humorista. Daí ele virou humorista, não. Mas tu vê, né? E hoje em dia essa essa questão toda de mídias sociais ia ter cancelamento, né? Ah, ia ter, é ia, ah, ia ter. ter quem ia cornetear. Mas nesses tempos de agora, meu Deus, não do céu. podia fazer nada, né? É, ficar... Hoje tu não pode mais contar piada nenhuma, né? Porque tu é não é, é é. tem que estar ligado, é. tem que estar Sim, mais é que... ah, Cancelamento de mídia social é o que mais tem hoje. Né? deve estar tá sofrendo não um monte não é aí com, a, com é, o teu par... canto. É, é brincadeira, né, né Guri? Assim, mas tu seguiu os passos do teu pai né, na parte musical, né? Graças a Deus. Gosto de mulher e de filho, não? Olha, eu sou tipo, casado eu com a, com a, com a dona Salete, <laughs> tenho três <laughs> filhos, duas gurias e um guri. <laughs> Um na parte, tu puxou na parte musical, Musi musical ah, eu não é. quero contar esse lado porque senão eu vou apanhar em casa, é, não tá posso assim, entrar tá nesse ponto, <laughs> nesse... sabe que é do lá, como é que eu... Sevelena, Sevelena, não, não, tá vendo? Tá eu vamos, tenho vamos, uma meia vamos, parecida vamos lá também. Tá parte musical, <laughs> tu, tu canta, tu compõe e o teu filho também, né? Deixa eu te neto e inclusive eu tive o prazer, né? de contar com vocês chefe, hum. no DVD a missão ah. Guridi e Uruguena 2, a missão uhum. que a gente fez aquele DVD maravilhoso que está à disposição né na né? tá à disposição na internet nem sei bom mas então tá a missão é um show que a gente fez lá no, no a gente gravou no Teatro São Pedro no Teatro um São sucesso Pedro sucesso e no final entra tu e o teu filho né chefe, Teixeirinha filho Teixeirinha neto cantando Querência Amada com chamado com Guridi e que satisfação. Que coisa linda. Pá, que coisa linda, lotado aquilo lá, né, meu ah, meu Deus eu, Deus. eu fiquei muito emocionado naquele dia, te confesso. É verdade. Né? É, é uma não, emoção, não, na verdade. É verdade. Né? Tu, no DVD a gente vê, né? É. O que sucesso que foi. É verdade. E tu é compositor também, Chido. Aí tu gravou também, já umas quantas músicas. Já, eu já gravei músicas minhas e tenho muita música que eu tenho esperança ainda de gravar, porque fica um pouco diferente do estilo gaúcho mas eu, eu gosto de compor em vários gêneros? Né? Eu não, porque o coração da gente ele, tu, tu não pode limitar ele a uma coisa, entende? É, por exemplo, a, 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 como é que é de rotular? Né? de rotular as coisas porque fica ah porque tu é gaúcho, tu tem que fazer só música só vaneirão eu, eu acho que eu tenho que fazer vaneirão, tem que fazer short, tem que fazer rancheiro, mas eu também posso fazer um... Um, um, um blue posso escrever um, um, um country não né? claro, um, claro. Ou, ou até se precisar até outras coisas mais tem atuais. aquele country que o inclusive tem aquele country que o que o Bob Dylan gravou né Sheena uhum. não me pergunte onde fico alegre o rumo do teu próprio coração tá, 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 cruzarás pela estrada Vai lá estrada, um gine... ah, que... <laughs> Blue é que Então, tu é compositor, tu é cantor, tu e o teu filho estão na estrada aí fazendo show. Fazendo mas um show, aí né? tu tem um lado bacana de ser o filho do Teixeirinha. Sim. né da, dessa, dessa questão de mídia, mas ao mesmo tempo tem uma cobrança também, tem. Uh, o pessoal né? fica também te comparando. E querendo que tu cante que nem o Teixeirinha, tu é compositor, tu tem outras músicas também. Claro. Né? Eu, não, eu não posso ser igual a ele. Claro. Então, esses dias perguntaram assim: Ó, o meu filho tá de bigode agora, tá mais parecido com o pai, eu já. E daí eu já deixei esse, essa parte aqui crescer porque eu quero ser parecido comigo agora. Chega de ser parecido com o meu pai. Mas é que não tem como, né, Che? Ele foi o maior de todos os tempos, né, Che? Então é, claro. ele. Não tem como, todo mundo é. te associa, claro. E né? não, e olha, é difícil. Essa que... nossa, esse nosso Matcast aqui, a gente acabou falando muito da história dele, né, Chefe? É tu é que tenha. E tu viveu isso tudo, né, Chefe? Tu viveu com ele ali. E a gente quer saber como é que foi, né? E o pessoal tá, tá curioso em casa para saber essas histórias, né, Chefe? Pode ter certeza. Mas aí é importante falar que tu tem o teu trabalho, teu filho também é compositor? É, ele é cantor que eu sei tá, que está é começando dele. a compor já alguma coisa. Olha aí, olha. Né? Ele já tá Já tá, já veio na veia dele essa ideia de compor músicas. Ah, e tu me falou como é que eu vi uma vez ele fazendo uma música, porque ele não deixava ninguém chegar perto. É, deixa eu te contar como, como é que eu vi ele fazer uma música uma vez. Ele me convidou, ele tinha um... Depois daquele Galaxy vermelho, ele teve um Dodge Dart, Dodge Charger, Vermelho, RT, Sim. vermelho, um carrão. Dirigia aquele carro lá, né? Tive a honra de dirigir, né? Na praia. E daí o pai ia para São Paulo e ele tinha um, um amigão dele que era o Zezinho, que tinha uma dupla com a esposa dele, Zezinho e Julieta. O Zezinho faleceu já. E daí o Zezinho era muito amigo do pai, e daí o pai convidou o Zezinho e convidou eu para ir para São Paulo com ele de carro. Ele, ele ia sempre de avião. Mas ele queria ir com aquele carro para São Paulo e eu fui junto naquela viagem. Daí ele foi em São Paulo e tal, lá e fez o que tinha que fazer, não sei o quê, Parará, e, e começou um programa de rádio numa daquelas emissoras, eu sei uhum. que era, parece que era tupi, uma coisa assim. E daí depois ele retornou para Porto Alegre, mas ele não, não, não conseguiu, ele não queria voltar dirigindo e ele tinha um motorista, daí ele ligou pediu para o motorista dele pegar um avião e ir para São Paulo. e Daí chegou lá o Wilson e pegou o carro e veio dirigindo. nós dois, Ficou no hotel lá e cinco horas da manhã levantamos e quatro horas da manhã, acho que era isso, e se largamos de São Paulo para o Rio Grande de Volta. E daí o meu pai vinha compondo uma música que ele fez para os carnavais antigos. Porque na época dos carnavais, lá... Ah, eles lançavam uma música e virava sucesso no Brasil. E aquilo era muito bonito, né? Então, é, não, é, não, é, não, era, não era samba, era marcha, né? Ah. As marchinhas de carnaval, né? Então, ele, ele, num gravadorzinho dele, né? Que ele carregava junto sempre, ele sentado no banco da frente e atrás dele, e ele aqui ó, cantando uma música que ele fez que diz assim, ó. Cadê as marchas bonitas dos tempos de antigamente, dos abambo ah, baixo hein? dos carnavais que passaram, meu, que pena, hoje é tão diferente. Daí diz assim que aquela música que a gente cantava o ano inteiro virava um sucesso, as que músicas de carnavais, coisa, né? Minha. Como Fazia foi? aqui, cantava melodia, gravava. E eu, e eu ia escutando ali, foi a única música que eu vi ele compor. Porque depois ele chegava no. E, e eu gostava demais de ver ele fazendo isso. Ele tinha o um escritório na Andrade Neves, onde é a fundação hoje. Uhum. E tinha uma secretária que trabalhou com ele. Chamava-se Helena, hein? Ah, Mas não era é, Silva não, é assim não era Silva Era só Helena. E, e o apelido dela era Leninha. Então ele chamava Leninha. A Leirinha pegava aquela máquina de escrever, sentava do lado dele naquela mesa, mais ou menos do tamanho dessa assim, né? E ele, ela sentava do lado com a máquina de escrever ali, e ele chegava com as letras toda escrita por ele mesmo, na mão, pela mão dele, né? Nos cadernos assim. Daí, e, e eu sentado ali do outro lado, ali, vendo ele é, ditar as letras para é, a é Leninha bacana. datilografar. Daí ela botava lá aqueles papel carbono é. lá. Fazia... fazia cinco, seis cópias. Para mandar para censura. Sim, tinha que mandar para a censura. Sete cópias na censura. É, exato. E uma das cópias ia para a censura. E outras iam para São Paulo, para a gravadora, fazer os livrinhos. Aqueles livrinhos com as letras. E tinha que ter o carinho da censura, liberado. Exato, poder. tinha que ser liberado. Ele teve um desafio de das cobras que ele, que ele não pôde, tive que. Teve Na música foda? censurada. Já. Censurada, é, não podia. Desafio das Cobras, falava em cobra lá. <laughs> Ficou meio pesado a coisa. Falava <laughs> em cobra, os negros já ficavam. Assim. <laughs> Ô, olhe, nós estamos falando aqui há muito tempo. Rapaz. Tu não quer trazer um brinde aqui? Da, afinal de contas, nós estamos falando aqui. O homem precisa... Chegar em casa e tomar um mas olha aqui, rapaz! Olha aí! você é da tupiniquim, nós estamos falando de gaúchismo. Você é uma Helles. cerveja gaúcha mas, premiada, muito premiada, três vezes premiada da melhor cerveja do Brasil. Mas eu de vez em quando compro lá no supermercado. Tem que aí. comprar no super tem, rapaz. Tem lá no e super, no eu, no eu vejo essa cerveja. Tá, mas essa aqui tu vai levar. Dá uma erva mata pro homem também, chefe. Mas que coisa, boi, boi! Ah, <laughs> aqui tu vem aqui com verso afiado. Conta a história, toma chimarrão e leva uma cerveja do piniquim e leva um pacote de erva mate do guri, que é da Nutrimate. Olha aqui, ó. É. Olha aí, ó. Olha aí. <laughs> Deixa eu Cucu. Olha aí tá rapaz. aberto, Ricugu. Pode ter cara de pau, porque dá um pacote de aberto. Depois tu pega lá no estoque, lá, fica tranquilo, que eu não vou tentar. Sai daqui, Licugu. <laughs> Mas é um boca aberta, não. Né? Só que falta tá. Deixa eu ver. Só que o fundo está vazia também. Minhas... <laughs> não, não, fica isso é boca aberta, velho. Me vai com com a o, o, o chipe, ele... Não, nós sempre que trocar esse nosso Jimmy bimpiola aí, xip, pelo amor de Deus, que bar, velho. Né? louco, Que prazer de estar aqui conversando contigo, X, E saber um pouco da história, né? E aí quer falar contigo? Te acha lá nas redes sociais? Como é que te também acha? tem lá Teixeirinha filho e Teixeirinha neto oficial. Entendi. É na página do Facebook. Entendi, e também entendi. tem no YouTube e Instagram, ah, essas coisas todas eu aí. Procura né? Teixeirinha Filho e Teixeirinha Neto. Não, né? é um é um e é outro é outro. Não, outro é junto. Junto, junto. Ah, teixeirinha entendi. filho e teixeirinha neto. É, é acontece entendi. que o teixeirinha neto uhum. é, assim, tem, é. Ele faz umas coisas assim, tipo o ali, né? Começa a atrapalhar a jogada. Eu disse pra ele assim: eu, eu tinha. Porque no começo era só eu. E depois daí ele veio me acompanhando. Então, Quantos como... anos ele tem, Chico? Ele tá com 33 agora, oh, né? Opa. É, agora já. já Mas tá lá ligado. atrás, ele começou com 16 anos cantando comigo. Opa! Então daí eu, eu vi que a, a voz aquela era um brado retumbante. É, não, canto. é um vozeirão, né? Tá no Canta. disco, tá no DVD lá com a gente, né? É. E daí ele veio cantando junto comigo e tá em todas. Mas daí e ele, ele resolveu uma viola também? Sim, mas ele que tá tocando ah, violão. Ah, eu... até larguei é. meio que mão. passei para ele essa história. <laughs> então tá, Teixeirinha filho Teixeirinha neto, vai lá no YouTube, no Facebook, no Instagram Isso. e acha lá pra ver o que, que tá acontecendo. É onde que tá, onde estão tá fazendo o show, verdade? Né? E também, daí, se quiser achar as coisas do Teixeirinha, a Fundação Teixeirinha procura lá também. Também tem Teixeirinha tem só, né? Só, é. só o Teixeirinha na, nas redes sociais. É, né? Também encontra, né? bastante che, olha, o Madcast de hoje foi aqui com essa figura, artista, né, che, E filho de um, uma sumidade, né? Um cara que foi a, a cantor, diretor, ator, é, tudo, né, Che? Compositor. <laughs> E empresário, foi dono de De, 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 de Galaxy, dono de Charge. Ah, é Construtor. Construtor, é. dono de combi. É. Teve nove filhos. Ah, reprodutor também. Reprodutor? Era... <laughs> maior de todos, nós estamos falando do Teixeirinha. Então te liga lá nesse Matcast aí, com o Teixeirinha Filho aqui, que tu vai ficar sabendo um monte de coisa. E também, claro, né, che, faz um comentáriozinho aqui se tu gostou, se não gostou, não precisa falar, falar nada, fica quieto, vai <laughs> Não, pode comentar aqui, porque a gente tá aqui para melhorar. E nós estamos nesse Madcast é aqui bombando agora toda semana, che, E tá muito prazeroso de fazer, porque a gente encontra os amigos aqui e conversa sobre as coisas do Rio Grande também, né, che? Então, vai lá, te inscreve no canal, tem um canal só de cortes também. Procura lá o canal Decortes também, tá vendo? Então, é isso aí. Tamo aí, felizes da vida, recebendo aqui Teixeirinha Filho, no Matcast do Guri. Mas que bárbaridade! Fazer um brinde de mat... Não se fala vamos não, assim. Não se fala outra coisa. Hum. Só se fala outra coisa. Só se é fala. É isso aí, pessoal. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigado, Guri de Uruguaiana. Licurgo. Muito obrigado, dona Silvia Helena, é que está lá, lá na, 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 na parte técnica. Exato. Muito obrigado pelo mate, muito obrigado pela cerveja Tupiniquim, é o chimarrão, que eu vou, a erva mate que eu vou levar para casa, é do meu querido amigo. Já tenho lá o DVD, aquele lá, é. né, que nós Vai levar a erva mate fechada, não é Fecha. só aberta que tem buchá aí. Um abraço. esquivar ele